onde a dúvida que eu leve a fé, onde há ódio que eu leve o amor, onde há ofensa que eu leve o perdão, onde há discórdia que eu leve a união, onde há erro que eu leve a verdade, onde há desespero que eu leve a esperança, onde há trevas que eu leve a luz, onde há tristeza que eu leve a alegria. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Tanto ser consolado, mas consolar, ser compreendido, mas compreender, ser amado, mas a amar, porque é dando que se recebe, é esquecendo que se encontra, perdoando que se é perdoado, morrendo que se ressuscita para a vida eterna. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Olha, Mateuzinho fez a guitarra. Mateu, não, Mateteusa fez a guitarra ali, ó. Fez a, o guitarrero ali, ó. O guitarrero ficou muito bom. Essa música, essa versão do. É, só um momento cultural aqui. Essa versão da Oração de São Francisco, uma versão de 1970. Um grupo chamado. Eu acho que nunca. Um grupo americano chamado. Era uma. Tipo uma religião, uma coisa. Que, chamado Meninos de Deus, Meninos de Deus, Meninos de Deus. Depois foi um grupo meio polêmico, aquela coisa, mas eles que cantavam. Vou falar, cenário líquido aí, ó, show do cenário líquido. O Marcelo, tudo bem, Marcelo? Olha lá, gente, eu vou conversar agora com a Maria Ana Lindner. A Maria Ana Lindner é de uma cidade que chama, olha o nome da cidade, que lindo, Saudade do Iguaçu, no Paraná. Maria Ana, que saudade não, que alegria estar com você aqui, Maria Ana. Deus abençoe, oi. Viu? Alegria minha, Padre Jorge. Que bom que você está aqui, ó. Tudo bom?
Ó, tô muito... abenço. Deus abençoe você, Deus abençoe sua Amém. Família. Muito, ó, muito obrigado. Você tem um nome muito bonito, Maria Ana. Geralmente as pessoas chamam Ana Maria. E você Sim. chama Maria Ana. Olha que interessante, né? Muito bonito mesmo. Maria Meu Ana. Padre, eu queria colocar a minha família, uma filha minha que não está muito bem, de saúde. Ah, tá. E colocar também o meu filho, que ele tem problema de alcoólatra. Vamos rezar sim. Vamos rezar sim, trazendo toda a sua família, todos os seus pedidos diante do Senhor, que nunca nos deixa sem uma resposta e nunca nos deixa de acolher e de atender aquilo que a gente pede. Tá bom? Maria, vamos rezar o Terço da Misericórdia? Vamos. Vamos sim, olha. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tendo misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tendo misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tendo misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tendo misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tendo misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Maria Ana, Deus abençoe você. Muito obrigado. Fiquei muito feliz de você estar com a gente aqui nessa tarde. Viu bem? Deus abençoe você. Deus abençoe. Toda a sua família, tá bom? Que beleza. Maria Ana, lá da cidade Saudade do Iguaçu, no Paraná. A gente vai pro intervalo e logo a gente volta. É o último bloco depois, você sabe, né? Então a gente vai dar a bênção. Jesus, eu não li nenhuma. Nossa! Ô, Rodolfo, como você faz isso?